Sábado começou com temperatura mínima de 8 graus aqui em Rio Claro. De acordo com o site do Climatempo, a máxima pode chegar aos 25. Previsão de sol entre nuvens, mas sem possibilidade de chuvas ao longo do dia de hoje. Para amanhã, domingo, a previsão é de mínima em torno dos 11 graus e a máxima pode chegar aos 26. A mesma previsão de hoje, sol entre nuvens, porém sem nenhuma chance de chuvas aqui em Rio Claro e na região. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.